Olá, gente. Espero que todos vocês estejam bem durante essa pandemia. E também espero que a gente retorne logo às nossas aulas presenciais. Mas, enquanto isso, vamos dar continuidade ao nosso cronograma aqui pelas aulas virtuais, tudo bem? Meu nome é Samuel Teixeira Rios, eu sou professor de Química 4 de vocês. Antes de começar a aula, eu quero dar alguns avisos, né? Primeiro que esse slide ele está disponível no Drive do projeto do ENA, certo? E também eu coloquei o meu número de WhatsApp nesse canto inferior da tela. Então, se vocês tiverem alguma dúvida acerca desse assunto, podem perguntar no privado sem podem perguntar. Outra coisa, gente, eu vou buscar ao longo dos próximos dias procurar questões do Enem e de outros vestibulares para poder também colocar lá no Drive, certo? Questões comentadas para vocês estudarem durante esse período de quarentena. Hoje a nossa aula nós vamos tratar de números quânticos e também vamos falar do diagrama de Linus Pauling. Então vamos começar. Então, gente, número quântico. Antes da paralisação das aulas, a gente conversou sobre um princípio da incerteza de Heisenberg, né? Esse princípio da incerteza disse que era impossível determinar com precisão a localização e a velocidade de um elétron na eletrosfera em determinado tempo. Por isso foram criados números quânticos. Os números quânticos nada mais são que artifícios matemáticos utilizados para podermos localizar esse elétron. O número quântico, ele é o endereço do elétron na eletrosfera, certo? Um outro termo seria o orbital. O orbital é a região do espaço, é a região da eletrosfera onde existe a maior probabilidade da gente encontrar o elétron. Bem? Então, são basicamente quatro números quânticos, e com a descoberta desses quatro números quânticos, vamos conseguir identificar com maior precisão possível a localização daquele elétron. O primeiro número quântico é chamado de número quântico principal. Ele vai indicar em qual camada da eletrosfera o nosso elétron ele se localiza. Ele vai ser representado por números: a primeira camada, a segunda camada, a terceira camada e assim por diante. A gente vai ver que, do ponto de vista prático, no diagrama de Linus Pauling, nós chegaremos até a sétima camada da eletrosfera. Porém, existem camadas além da sétima, certo? Esse número quântico principal, ele também pode ser representado por letras. Então, a primeira camada é representada pela letra K, depois L, M, N, O e assim por diante. Tudo bem? Seguindo com o número quântico secundário. Dentro da camada da eletrosfera, a gente também tem a subcamada, certo? São basicamente quatro subcamadas presentes em cada camada. Nós temos a subcamada S, a subcamada P, a subcamada D e a subcamada F. Elas também podem ser representadas por números. A subcamada S seria o número 0, a P seria o número 1, a D o número 2 e F o número 3. É importante ressaltar que nem todas as camadas terão quatro subcamadas necessariamente. Por exemplo, a primeira camada ela apresenta somente uma subcamada, que é a subcamada S. A segunda, nós já vamos ter a subcamada S e a subcamada P. Na terceira camada, já vamos observar a subcamada S, P e AD. Tudo bem? Por sequência, nós teremos o número quântico magnético. O número quântico magnético ele vai nos dizer em qual orbital aquele elétron se localiza naquela subcamada, bem? Cada subcamada, gente, ela vai ter um número de orbitais específicos. Por exemplo, a subcamada S ela apresenta somente um único orbital, enquanto a subcamada P nós podemos ter três orbitais. Na subcamada D teremos cinco orbitais, enquanto na subcamada F teremos sete orbitais. Cada orbital comporta dois elétrons. Ou seja, isso quer dizer que em uma subcamada S nós poderemos ter até dois elétrons. Já em uma subcamada F, já que possui sete orbitais, poderemos ter 14 elétrons naquela subcamada. Naturalmente, a gente vai identificar o número quântico magnético, ele vai assumir valores, certo? Se tiver na subcamada S, como a gente só tem um orbital, o número quântico magnético vai ser zero. Entretanto, se nós tivermos, por exemplo, na subcamada P, onde nós vamos apresentar três orbitais,
Aí, vocês vão colocar aqueles famosos quadradinhos que a gente observa nas questões. A subcamada P, ela apresenta três quadradinhos, são três orbitais. O orbital menos 1, o orbital 0 e o orbital mais 1. E assim por diante, a subcamada D vai apresentar cinco orbitais, o orbital menos 2, menos 1, 0, mais 1 e mais 2, certo? E o quarto número quântico é o número quântico spin. O número quântico spin, ele indica o sentido em que esse elétron ele está girando. É, naturalmente, se a gente colocar a seta para baixo, nós vamos estar falando de mais um meio. Vai assumir valores de mais um meio. Se a seta estiver indicando para cima, assumirá valores de menos um meio. Só que isso varia de questão, certo? O valor menos um meio, sendo para baixo ou sendo para cima, a questão ela vai lhe dizer. Então, como uma revisão geral, nós temos aqui esses quatro números quânticos. O número quântico principal, ele indica qual camada aquele meu elétron está na eletrosfera. Se ele está na camada 1, na camada 2, na camada 3, ou então na camada K, L ou M. O número quântico secundário indica em qual subcamada aquele elétron se encontra dentro da camada. Ou seja, se ele está na subcamada S, na P, na D, na F. O número quântico magnético, ele indica qual orbital que aquele meu elétron se encontra naquela subcamada. Se ele está no orbital menos 2, menos 1, 0, mais 1, mais 2. Enquanto o número quântico spin indica se o meu elétron, ele em qual sentido o meu elétron está rotacionando. E ele vai assumir dois valores, ou ele assume o valor mais um meio, ou ele assume o valor menos um meio. Os números quânticos, eles são melhores entendidos quando a gente coloca eles na prática. Então, eu trouxe aqui alguns exemplos para vocês, para poder fixar melhor esse conhecimento, bem? Mas antes, a gente tem que aprender a preencher aqueles orbitais. Para isso, a gente tem que usar o princípio da exclusão de Pauli. O princípio da exclusão de Pauli, ele diz que dois elétrons não podem apresentar os quatro números quânticos iguais. Isso é importante quando estivermos colocando nos orbitais. Por quê, gente? Observem, por exemplo, nesse slide, certo? Primeiro exemplo, a gente trouxe um elétron, certo? Que o número quântico dele é 2p3. E aí, a questão pode pedir para vocês identificarem quais são os quatro números quânticos dele, certo? Então, vocês vão colocar o número quântico primário, principal, ele é a camada a qual aquele elétron está e é representado pelo primeiro número, certo? Então, ele está na segunda camada. Dentro da segunda camada, nós temos que identificar em qual subcamada aquele elétron está, que é representado pela letra. Então, ele está na subcamada P. Só que a gente sabe que a subcamada P, ela apresenta três orbitais. Então, a gente tem que identificar qual o número quântico magnético. Qual é o orbital que aquele elétron está na subcamada P? Então, a gente coloca, né, essas três bolinhas, ou três quadradinhos, vocês que decidem fazer, e vamos preencher. Vocês podem observar aqui, ó, que ele apresenta três elétrons, esse número, que ele apresenta três elétrons na subcamada P. Então, vamos preencher com três. Botamos o primeiro aqui, botamos o segundo no zero e terminamos com o terceiro no mais um, certo? É importante que, antes de vocês colocarem o segundo elétron no mesmo orbital, todos os outros orbitais têm que ter pelo menos o primeiro elétron. E outra regra importante é que, ao adicionar o segundo elétron em um orbital, ele tem que ter o spin contrário ao do primeiro elétron, bem? Por exemplo, vamos aqui para outro exemplo. A gente tem na distribuição eletrônica, chegamos ao 5D8. E a questão vai pedir qual é os quatro números quânticos do elétron mais energético. Então, vamos lá. O número quântico principal é representado pelo número. Então, ele está na quinta camada. O número quântico secundário, representado pela letra. Então, dentro da quinta camada, ele está na subcamada D. Aí, vocês vão pensar, a subcamada D, ela apresenta cinco orbitais. Então, vocês vão colocar cinco bolinhas representando cinco orbitais. E vão olhar para o número de elétrons o número de elétrons que existe. São oito elétrons aqui.
Então, vocês vão preencher as setinhas colocando 8. 1, 2, 3, 4, 5. Preenchemos todos os orbitais com o primeiro elétron, então temos que retornar para preencher com o segundo elétron com spin oposto. 2, 6, 7 e 8. Então, o elétron mais energético é o último elétron, né, a última setinha a ser preenchida. Portanto, ela está no orbital 0. Então, o número quântico magnético é 0. E o número quântico spin, vocês vão observar aqui no slide que está mais ou menos 1/2. Naturalmente, quando a seta está para baixo, ela é mais 1/2. Só que isso não é uma regra. A questão vai dizer para vocês se para cima é mais 1/2 ou é menos 1/2. Isso é uma questão de convenção, que cada questão pode ter a sua convenção e ela é obrigada a dizer para vocês no enunciado. Outro exemplo, a gente tem aqui o 3F5. O número quântico principal é representado pelo número, então é aqui o número 3. O número quântico secundário é representado pela letra, então o número quântico secundário é o número quântico F, que também pode ser dito que é o número quântico 3, dá no mesmo, certo? A subcamada F, ela apresenta 7 orbitais, e a gente tem que colocar a representação dos 7 orbitais aqui. E aí são 5 elétrons e a gente começa a preencher. 1, 2, 3, 4, 5. Parou no orbital mais 1. Então, o número quântico magnético é mais 1. E o número quântico spin vai depender do que a questão convencionar. Se a questão convencionar que a seta para cima é menos 1/2, então o número quântico spin, nesse exemplo, seria menos 1/2. Eu acho que é o último exemplo, né? O orbital, a gente tem aqui na distribuição eletrônica 4D7. E diz aqui na questão que admita que o primeiro elétron a ocupar o orbital, ou seja, que é a setinha para cima, tem um spin de mais 1/2. Então, a gente coloca aqui 4D7. O número representa o número quântico principal. Ele está na quarta camada. A letra, o número quântico secundário, está na subcamada. Dentro da quarta camada, ele está na subcamada D. A subcamada D apresenta 5 orbitais. Vocês vão representar esses 5 orbitais com bolinhas, certo? E aí vai olhar para aquele número. São 7 elétrons. E aí vocês vão preencher. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parou no orbital menos 1. Então, o número quântico magnético é menos 1. E aí parou para baixo. A questão deixou claro que a convenção é de que para cima é mais 1/2, para baixo é menos 1/2. Então, o número quântico spin, já que passou para baixo, seria de menos 1/2. Então, gente, espero que vocês tenham conseguido compreender os números quânticos, qual é a serventia deles e como a gente consegue identificar eles dada a distribuição eletrônica. Agora, vamos entender o que é o diagrama de Linus Pauling. Linus Pauling desenvolveu um diagrama, certo? Onde vocês vão ter uma sequência crescente de energia nesse diagrama. O diagrama de Linus Pauling ele vai nos fornecer a ordem crescente dos subníveis de energia, que seria essa daqui, certo? Vocês vão ver que, isso aqui é muito difícil de decorar. Vocês não vão precisar decorar, mas vocês vão acabar decorando, porque vocês vão resolver tantas questões desse assunto que vai acabar ficando essa sequência aqui na cabeça de vocês, certo? Então, gente, por exemplo, ele pegou aqui, nesse slide, nós trouxemos o exemplo do ferro. O ferro, ele é um átomo que apresenta 26 elétrons. Então, como é que a gente faz a distribuição eletrônica dele seguindo o diagrama de Linus Pauling? A gente vai seguindo essa sequência. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d6. A gente tem que seguir a sequência até atingir os 26 elétrons, certo? 2 mais 2 mais 6 mais 2 mais 6 mais 2 mais 6. Chegamos a 26 elétrons. Então, onde está o elétron mais energético? Ele está na terceira camada e está no subnível D. Qual o número quântico magnético desse elétron mais energético? Aí vocês teriam que fazer a representação dos orbitais. D apresenta 5 orbitais. Então, vocês preencheriam com 6 elétrons, certo? E o último elétron cairia no orbital menos 2. Então, o número quântico magnético desse elétron seria
menos 2. Enquanto o spin seria, dependendo da conversão da questão, menos 1,5 ou mais 1,5, dependendo do que a questão convencionasse, que seria a setinha voltada para baixo, bem? Então, no exemplo da distribuição eletrônica do átomo neutro de ferro, vocês devem notar que o subnível 3D, o último a ser preenchido, tem capacidade de obter até 10 elétrons. Só que só sobrava 6 elétrons para serem alocados nele. Então, o 10 é substituído pelo 6. Ou seja, vocês vão seguir a sequência de Linus Pauling, certo? A sequência do diagrama de Linus Pauling de energia, até chegar ao número de elétrons que o átomo que vocês estão fazendo a distribuição tem. Beleza? Então, para descobrir qual o subnível mais energético de um átomo, basta observar a ordem energética. O diagrama de Linus Pauling nos dá uma ordem crescente de energia. Então, obviamente, o subnível mais energético é aquele subnível que está por último representado no diagrama. Agora, para a gente representar, saber qual é o subnível mais externo de um átomo, a gente tem que olhar para a camada, certo? Por exemplo, no átomo de ferro, o subnível mais energético é o subnível 3D6, certo? Porém, vocês devem observar que o subnível S está na quarta camada, e a quarta camada é mais externa que a terceira. Portanto, se fosse perguntar qual era o elétron com subnível mais energético, seria o 3D6. Agora, qual seria o elétron de valência? Aquele que está na última, mais externamente, seria o 4S2, aquele que está na camada mais externa. Para a gente concluir, existe uma exceção a essa regra de distribuição eletrônica de Linus Pauling. Essa exceção ela se encontra nos átomos de cromo e nos átomos de cobre. O subnível D ele é o subnível degenerado. Isso quer dizer que, se possível, é melhor a gente realocar um elétron de um subnível menos energético para o subnível D para poder deixar ele com 3D5 ou 3D10. Por exemplo, se a gente fizesse a distribuição eletrônica do cromo, a gente chegaria até o 3D4. O final dele seria 4S2, 3D4. Entretanto, a distribuição eletrônica real, experimental do cromo, é de 4S1, 3D5. Ou seja, um elétron do subnível 4S2 foi para o subnível 3D4 para que ele completasse 3D5. A mesma coisa acontece com o cobre. 4S2, 3D9, a gente realoca um elétron do 4S2 para o 3D9, fechando 4S1, 3D10. O cromo e o cobre, eles são as duas grandes exceções à regra da distribuição eletrônica de Linus Pauling. Bem, gente? Então, espero que vocês tenham entendido essa distribuição eletrônica, espero que vocês tenham entendido números quânticos, mas se vocês tiverem alguma dúvida nesse conteúdo, ou se vocês tiverem dúvida nos conteúdos que já foram dados, ou que ainda vão ser dados, e também dúvidas nas questões, podem perguntar para aquele WhatsApp que eu coloquei no primeiro slide. Então, obrigado pela atenção de todos e até a próxima aula, gente.